Olá, crianças! Olá, família! Todos preparados para a aula? Já acessaram o passe virtual? Ótimo! Então vamos fazer a nossa prece. Deus, nosso Pai, Jesus, nosso grande amigo, aqui estamos prontos para o nosso encontro semanal. Agradecemos pelas bênçãos recebidas durante a semana e desejamos que todas as crianças do Brasil e do mundo também sejam preparadas para um futuro responsável e honesto por meio do estudo do Evangelho. Que todas as famílias sejam abençoadas. Que assim seja. Agora, prestem bastante atenção ao tema de hoje. O que vocês entendem por lar cristão? Lar é a casa que habitamos, o domicílio familiar. Cristão, aquele que acredita em Jesus e procura seguir os seus ensinamentos. Notem que para ser de fato um lar cristão, não basta ser uma casa onde as pessoas acreditem em Jesus, mas onde os bons hábitos são cultivados. Os pais e os filhos participam das tarefas em conjunto, as orações fazem parte do cotidiano e, por consequência, reina o entendimento e a harmonia. Quando há amor e confiança entre os membros da família, todos são mais felizes. Enfim, é um lar onde todas as pessoas se esforçam para praticar os ensinos de Jesus. E já que Jesus ensinava por meio de histórias, vamos ouvir uma bem interessante a respeito da família? Uma família feliz. Este é o papai feliz e esta é a mamãe feliz. Eles moram em uma linda casa. Papai tem uma bela cabeleira e mamãe grandes olhos castanhos. Eles têm uma linda filha que adora ler e um lindo filho que adora jogar bola. Todas as manhãs, papai sai super animado para trabalhar, faça chuva ou faça sol. E no final do dia, sempre tem uma história engraçada para contar. Enquanto papai está no trabalho, mamãe cuida da casa e das plantas, onde aparecem lindas e alegres borboletas. Antes de dormir, papai, mamãe, a filhinha e o filhinho cuidam do cachorro de estimação e brincam juntos, porque o coração de todos transborda de amor, o que faz deles uma família feliz. E assim acontece todos os dias. Essa é uma história real ou um sonho? Será que as coisas são simples assim? Essa história parece mais um sonho, porque todas as famílias passam por problemas e dificuldades algum dia, mas todas também vivem muitos momentos de alegria e paz. E se conseguirmos transformar a nossa casa em um lar cristão, os momentos de felicidade, com certeza, serão muito mais frequentes que os momentos de dificuldade. Jesus nos ensinou que devemos amar e respeitar o nosso próximo. E quem são as pessoas mais próximas de nós? A família, do jeitinho que ela é, do jeitinho que Deus providenciou para nós. Vocês sabiam que toda família está ligada por laços invisíveis de amor? Por isso, o que acontece com um sempre acaba influenciando os outros. Já perceberam como o ambiente fica mais agitado quando alguém em casa está nervoso ou irritado? Ou começa a reclamar de tudo por problemas da escola ou do trabalho? Quando um de nós, ou até mesmo o nosso animalzinho de estimação, adoece? Quando os filhos não colaboram com as tarefas domésticas ou ajudam de má vontade? E tudo fica mais tranquilo e alegre quando todos estão bem de saúde, os filhos são obedientes e fazem suas obrigações sem os responsáveis precisarem lembrar. Todos participam do Evangelho no lar. O papai e a mamãe preparam uma refeição bem gostosa e todos colaboram com a limpeza e organização do ambiente? Não é justo deixar que apenas os adultos façam os trabalhos da casa. Tudo fica mais fácil de realizar quando estamos unidos. E neste momento de pandemia, em que as famílias têm passado mais tempo juntas, precisamos refletir sobre a melhor forma de agir nos diversos cômodos da casa,
a fim de utilizá-los com sabedoria e gentileza. Vamos lá? Banheiro. É o local onde cuidamos da nossa higiene. Devemos mantê-lo limpo e organizado ao sairmos. Ter paciência quando precisar esperar a nossa vez e usar somente o tempo necessário. Sala. É um lugar de convivência em família, onde algumas pessoas fazem o trabalho online, as crianças assistem às videoaulas e o culto do Evangelho no lar é realizado. Saibamos respeitar o momento de cada um e sejamos alegres e educados com todos, transformando este ambiente em local de harmonia e confraternização. Cozinha. Dizem que a cozinha é o coração da casa. É nela que as nossas refeições são preparadas e onde muitas famílias se reúnem para o lanche, o almoço, o jantar e o bate-papo do dia. Que a cozinha da nossa casa seja um coração repleto de amor e colaboração. Procuremos ajudar no que for possível, sem que os pais precisem pedir a toda hora. Se cada um fizer um pouco, ninguém fica sobrecarregado. Quarto. Quando falamos sobre o quarto, pensamos logo em um local de repouso, mas pode ser também de estudo e brincadeiras. Procuremos mantê-lo arrumado. Assim estará sempre pronto para o que der e vier. Para isso, é necessário organizar o material de estudo, guardar os brinquedos depois de utilizá-los, arrumar a cama e guardar as roupas nos lugares adequados. Quintal. A área externa da nossa casa é um ótimo local para as brincadeiras ao ar livre, os exercícios físicos e os cuidados com os nossos animais de estimação. Independente de morarmos em casa ou apartamento, é sempre bom lembrarmos o respeito que devemos ter com os vizinhos. Afinal de contas, nós até podemos mudar de casa várias vezes, seja para uma mais simples ou mais sofisticada, porque o importante não é o material da nossa casa, mas a prática dos ensinamentos de Jesus. Assim, onde estivermos, nos sentiremos em um lar cristão, ou seja, um lar iluminado. E para praticarmos agora mesmo a boa convivência e a alegria em casa, a atividade de hoje será uma roleta de perguntas sobre os membros da família. Que tal aproveitarem este período de convívio com os familiares para se conhecerem melhor? A brincadeira é assim. A criança deverá escolher alguém, girar a roleta e responder as perguntas que saírem sobre a pessoa indicada. Preste atenção, não é para responder a pergunta sobre si mesmo, mas sobre aquela pessoa que você escolheu. E já que amanhã é um dia especial, a mamãe pode ser a primeira indicada. A cada resposta dada, é preciso confirmar se está correta. Depois de responder cada pergunta, há duas opções. Vocês podem deletar a pergunta que foi feita ou voltar à roleta com as mesmas perguntas para girar de novo, clicando em currículo. A família pode definir a quantidade de perguntas que serão respondidas sobre cada pessoa, até que todos participem. O link da roleta de perguntas está disponível na descrição do vídeo. E para finalizar, vamos ouvir a prece do tio Adilson. Boa semana, fiquem com Deus. Jesus, amigo e irmão, hoje queremos lembrar em especial das mulheres que se tornaram mães, sejam de seus próprios filhos ou daqueles que Deus providenciou para chegarem até elas de outra forma. E te pedimos que todas sejam fortalecidas na fé e tenham motivos para se alegrarem todos os dias. Abençoe os pais e os avós, que também fazem o papel de mãe. As mãezinhas que se encontram enfermas e aquelas que já partiram, deixando grandes saudades. E ajude os filhos a valorizarem as suas mães por meio da convivência fraterna e do carinho mútuo. Que assim seja.